Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. Tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui que a gente plantou, ó. É, e a gente pegou umas latinhas de leite que iam pro lixo, mas não vão mais. A gente reciclou, né? Isso. E a gente fez essas latinhas aqui pra gente colocar as plantações. Pra gente comer, né? No nosso dia a dia, né, mamãe? Isso. Tá aí nos bastidores. É. Aqui. Oi, gente. Tô aqui com ele. Aí, e a gente fez aqui, furou, né? Aí daí a gente fez várias plantações aqui, ó, essas quatro, né, e foram muitas boas as plantações. A gente plantou couve. Couve, né. Giló. Giló. Rúcula e quiabo. Pra fazer a mudinha, vamos ver se dá certo. Uhum. Né? Então é isso. Um pedacinho do vídeo de hoje foi plantar com Nicolas. Deixe seu like, se inscreva no canal. Ativa os sininhos para não perder nenhuma notificação. Verdade. Né? Então, vamos continuar aqui o vídeo. Yeah. I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. My days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I built had a limit. It now gone past. Finding reasons to smile and to laugh and dar uma olhadinha também já. Só um pouquinho assim, tá assim. Tá bom, agora aqui o outro. Agora espera entrar. Um pouquinho aqui mesmo, não é só tá. Espera ela sugar. Espera. Agora você vai pôr uma, fazer assim com o dedo, ó. Aí vai pôr a sementinha. Do lado, vai ter quatro espaços assim, pra não ficar, porque é de couve, couve é várias mudas que vai dar. Depois a gente vai tirar as mudas daí. Pode abrir? Pode. Não, deixa que eu... Esse aqui já tem a sementinha, ó. Neste caso, você põe quiabo, você põe as couves. Uma sementinha por buraco. Esse aqui é o quê? Couve. Essa é a sementinha bem minúscula. Vou pegar uma metade. I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Gone past, finding reasons to smile.
gente, olha aqui, tô fazendo destralhe. Destralhe de novo. Só que agora é de maquiagens e bijuterias, cosméticos. Olha a bagunça que tá aqui no meu quarto. E olha quem tá aqui pulando na cama. Eu não tô pulando na cama, eu tô brincando, se enrolando aqui, ó. Tá brincando, olha só. A gente tirou o colchão dele lá do quarto, porque o pai dele tá pintando lá. E eu tô gente na sala, isso é muito bom. Porque os pés são só confortáveis. Aí tamo aqui, ó. Olha aqui, gente, no destralhe, vamos destralhar, vamos desapegar. Eu vou mostrando aqui pra vocês, eu já fiz aqui algumas separações, eu nem ia filmar, mas eu falei, não, eu vou filmar, porque aí já motiva, né, quem tá precisando destralhar. Então, aqui eu coloquei, ó, peguei uma caixinha assim e coloquei batom, base, né, aqui eu coloquei mais batons, ó. Aqui eu coloquei creminhos para o rosto, pó, blush, tudo aqui. Aqui, sombras, né? Aqui eu improvisei aqui na garrafa uma pulseira, mas aqui eu vou arrumar ainda, com um prendedor de cabelo. E aquilo ali, gente, ó, tudo destralhe. Olha só, gente. Muita coisa, ó. Maquiagem. Inclusive, isso, que eu, na verdade, ia pro destralhe, que eu vou ficar com isso aqui, que é muito bonito. Quer ficar brincando. Colares, ó, brincos. Gente, ó, muita coisa, porque eu não uso mais, ó. Olha só. Tudo isso. Carteira, capinha de óculos. Então, aqui a gente tá organizando. Aí, aqui, eu uso uns brincos, assim, pequenininhos agora. E um pouquinho de anel, aí tá aqui. Aqui tem meus pincéis, que a gente nem tá quase usando mais. E aqui escova de cabelo. Aí aqui nessa aqui eu coloquei o desmaquilante com o algodãozinho. E aí eu vou continuar organizando e vou procurar um lugar, porque eu tô sem a cômoda. Não sei se vocês perceberam. Eu vou tentar arrumar um lugar aqui no guarda-roupa pra colocar. Vamos ver o que eu consigo. Também tem caixa organizadora. Vamos ver o que eu consigo fazer. Continua aí acompanhando o vídeo, que é bem legal, gente. Só de ter separado, eu já tô mais aliviada. Agora é organizar aqui, né? Separei itens vencidos, que eu não uso mais. Vou fazer uma caixinha de remédio, que tá tudo jogado até aqui. Achamos umas moedinhas aqui. Achamos umas moedas que o Nicolas ganhou, né? Agora eu vou organizar isso aqui. Vamos com a gente. We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. Somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you.
gente, muita coisa que a gente destralhou, né, Nicolas? É. Aí agora eu vou varrer aqui o quarto, passar um paninho e mostrar pra vocês como ficou a organização. É. I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I feel had a limit. It now gone past to find the reasons to smile and to laugh. And whenever it's a bad day, music is my band-aid. Desinfetante aqui no chão e aí finalizo a limpeza aqui do quarto e mostro pra... I'll be your anything if you be the one to take me home. Cause right now everything makes me wanna leave this place alone. Don't you think we're done? Pessoal, vou mostrar aqui para vocês como ficou aqui a organização aqui. Ó, aqui embaixo eu coloquei brinco, né, que eu uso, maquiagem, né, mais maquiagem, coisas de unha, improvisei com essa caixa até eu comprar uma organizadora. Aqui em cima eu também improvisei com uma caixa até eu comprar outra caixinha para pôr aqui. Perfumes, creme para o rosto, produto para limpar o rosto, cremes, escovas, batons, meus pincéis estão ali. Então ficou assim, foi a forma que eu encontrei para organizar. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever. Ali no cantinho eu deixei as bolsas, né? O chão tá limpinho. Ali tá o violão do meu esposo. E ficou assim. Limpei o guarda-roupa, como vocês viram. Passei o lustra-móveis. Esse cantinho ficou assim. Eu não gosto desse negócio de pendurar bolsa, não. Eu acho que junta poeira. Depois eu vou organizar um lugar no guarda-roupa para eu colocar as bolsas e deixar só a que eu uso embaixo. Eu dei tanta bolsa, ainda tem ali, né? Um pouquinho de bolsa ali. Acho que ficou umas 3 bolsas ali que eu uso.
Aí ficou aí o violão, ficou assim, guarda-roupa, tudo limpinho, o chão e a cama. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. Então, meninas, essa foi a organização aqui do quarto, né? Acabei que fiz uma faxina no quarto. Era um destralhe, né, de produtos de maquiagem, de unha, de cosmético. E eu acabei fazendo aqui uma faxina, limpei o guarda-roupa, o espelho, o chão e deixei tudo cheirosinho e organizado, né? Uma coisa leva a outra, não é verdade? A gente gosta de ter tudo limpinho e organizado. Ai, gente, é tão bom, eu tô me sentindo tão leve de estar com as coisas bem organizadas como eu mostrei pra vocês. Meninas, saber onde está um esmalte, onde está um creme, um alicate, uma tesoura, é muito bom, né? Fala a verdade. Deixa aí nos comentários se você tem esse tipo de organização ou se esse vídeo vai inspirar você a organizar essas coisinhas que a gente vai empurrando ali no fundo da gaveta, né? Então vamos organizar porque é muito bom. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, tá bom? Deixa aquele comentário. Se inscreva também no canal que ajuda muito o canal a crescer. E eu também mostrei plantando aí com o Nicolas, né? Foi bem legal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo vídeo. Tchau!